Então, após sanar nossa primeira dúvida, que foi o ciclo braquial, a gente vai para a segunda, que é a fase de Korotchkov. Acredito eu, os colegas que perguntaram sobre as fases de Korotchkov, eles estão mais querendo saber sobre hiato auscultatório do que as fases. Porque as fases é um pouco de ouvir a pressão arterial para ganhar acessibilidade nos sons e decorar de fase 1 a 5, do que realmente ter dúvidas sobre elas. Porque como é que eu tenho dúvida do som que eu estou ouvindo? A intensidade dele, eu tenho que treinar. Então, quanto mais vocês aferirem a pressão arterial, vocês vão ter a sensibilidade da intensidade do som. Mas quando falamos em hiato auscultatório, fica aquela dúvida mais no ar. O que é o hiato? Então, primeiro vamos para a palavra. Hiato é um intervalo. Então, um intervalo auscultatório, de ausculta. Então, o que é o hiato? Em um determinado momento, eu não estou ouvindo os sons de Korotchkov. Então, normalmente, entre a fase 1 e 2, mas também pode ocorrer na fase 2 e chegando um pouquinho da 3, sendo muito mais comum na fase 1 e 2, você começa a ouvir o som de Korotchkov, fase 1, silêncio, começa a ouvir de novo o som de Korotchkov, já na fase 3. Ou seja, o hiato você não ouve a fase 2, que é a mudança da intensidade. E por que isso é importante a gente falar para vocês? Se você não realizar o método palpatório da pressão arterial, você pode cair nesse hiato auscultatório. Ou seja, você já começar a fazer o método auscultatório em vez da fase 1, fase 3. Vamos dar um exemplo. Acabei de examinar aqui a Eduarda. A Eduarda, ela realmente tem a pressão, pelo método palpatório, de 180 por 110. Distância histórica do método palpatório, perdão, 180. Diastólica eu não consigo ver pelo método palpatório. Então eu tenho a pressão histórica de 180. Só que, como Eduardo é jovem, 20 anos, eu não imagino que ela é hipertensa. Então ela vai no outro colega que pré-julga, ela é jovem, não tem nada, faz atividade física, não sente nada, ela não deve ser hipertensa. Então você olha para o Eduardo e fala, não vai insuflar até 180? Não vou insuflar até 180, porque Eduardo é muito jovem. Então você opta por insuflar até 160. Em 160 é o momento do hiato dela, porque quando eu examinei ela a primeira vez, eu vi que em 160 ela tinha hiato. Mas como ela foi outro colega que pré-julgou que ela era saudável e não quis fazer o método palpatório, ele já insuflou ela até 160. Quando ele insuflou até 160, ele ouviu, botou esteto, não tinha nenhum som, porque estava no hiato, ele começa a desinsuflar. Começa a surgir o som, ele, opa, fase 1. Que na verdade é fase 3. E ele começa a se insuflar e fala, ó, Eduardo, sua pressão começou aqui em 150. Ela, tá bom, 150, estou nervosa, vim para o médico, isso deve ser uma hipertensão endoavental branca, porque eu estou aqui, estou mais preocupado. Só que ela veio para a aula e o coleguinha dela da turma fez uma pergunta para o Eduardo, está 180. Ela não pode, acabei de vir no cardiologista, vou estar 150. Estou calmo, estou tranquilo. Lá eu estava nervosa. Aqui, você é meu amigo, eu estou treinando com você e não é. Aí o colega pergunta, mas ele fez método palpatório? Não, ele foi direto para o auscultatório. O que aconteceu naquela consulta? Quando ele foi direto para o método auscultatório, sem para o método palpatório, ele correu o risco de cair em hiato. E ele subestimou, ou seja, estimou para baixo o valor da pressão real do Eduardo. O que isso faz? Medicações que deveriam ter entrado, não entrou, orientações de mudanças mais rigorosas de estilo de vida não aconteceram. Então, para que serve o hiato auscultatório? Para me obrigar a fazer a medida palpatória da pressão arterial. Aí eu consigo saber até quanto eu vou insuflar meu manguito naqueles pacientes. Porque se você pega um paciente hoje e só olha para ele e acha que ele é jovem, não é hipertenso, eu vou insuflar até quanto? Não sei. Então, quando a gente fala de fase de Korotchkov, eu acho que falar do hiato é um quesito muito importante, que tira muita dúvida, que gera muita dúvida, perdão, e quando nós temos o som de Korotchkov até 0 e a pressão arterial diastólica é a fase 4. O que é isso? Quando você está ouvindo o som, está lá, tum, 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 tum. Para o grupo do som, fase 5.
Só que se esse som ficar fraquinho até 0, eu digo que eu escuto até 0. Quem é a fase 5? Logo após subir o som. Se o som de Korotchkov não some, eu não tenho a fase 5, eu paro na fase 4. Então, no momento que você percebe a fase 4 e o som começa a reduzir, ele fica na mesma intensidade até 0, nesse momento que o som muda um pouquinho, você consegue perceber, óbvio, treinando muito, você fala, essa é a fase 4. Então, minha pressão arterial sistólica, exemplo, foi 110, minha pressão arterial diastólica foi 70 vezes 0. Então, quando eu for descrever no prontuário como foi o sinal vital dessa paciente em relação à pressão arterial, ele ficou 110 por 70 por 0. Quando tiver o 0, esse paciente já está assim, opa, esse cara vai até o final. Ele não deixa de ter o som de Korotchkov, ele não para. Então, quem é a pressão arterial diastólica? Em que momento ela ocorre nos sons de Korotchkov? Na fase 4. Então, já perguntou isso na prova, alguns anos anteriores, e acredito que hoje, eu espero que vocês não errem, porque eu já repeti isso em sala de aula e venho falando, só que na hora do nervosismo da prova, a gente acaba ficando mais dúvida. Então, sanamos também dúvidas número 2.